pneus Levorin. Ó. Vamos ver a numeração aqui. 700 por 32. Veio certinho também. Pneuzinho bacana, hein? Pneuzinho bacana demais. Então é isso aí, galera. As peças chegaram aí. Só a pinça do freio mecânico que veio de outra marca diferente, da marca Paco, tá bom? Então agora que chegaram os cubos, a gente já vai começar a fazer os vídeos da montagem das rodas. Então o próximo vídeo aí já deve ser da montagem das rodas, beleza? E o que eu falo montagem das rodas é raiação, né? Fazer a raiação das duas rodas. A gente vai fazer junto, tem muitos anos que eu não faço. Mas acho que é uma coisa que não esquece não, a gente vai fazer junto aí. Qualquer dúvida, só deixar